da Exclusão Digital, carta à presidenta Dilma Rousseff. A jornada vitoriosa que culminou na realização da 11ª Oficina para a Inclusão Digital e Participação Social iniciou-se durante a realização do 2º Fórum da Internet. Organizado pelo Comitê Gestor da Internet no Brasil, em Olinda, no começo de julho, o evento reuniu ativistas da tecnologia da informação e da inclusão digital de todo o país em plenárias lotadas. Durante o encontro, justamente no momento em que nós, ativistas da inclusão digital, clamávamos por uma discussão sobre a crise instaurada nos programas públicos da área, recebemos com surpresa a notícia de que a oficina, já tradicional fórum desses debates, realizada há 10 anos pelas entidades da sociedade civil, em parceria com os governos, havia sido cancelada. Não demorou muito para a indignação dar lugar à iniciativa. A sociedade se organizou e decidiu. A oficina aconteceria. Acreditamos que esse panorama de incertezas e ausência de diálogo é reflexo de uma indisposição para construir políticas públicas em conjunto com a sociedade civil. Durante a 11ª oficina, que por fim aconteceu totalmente renovada e com ampla participação em Porto Alegre, o único representante da Secretaria de Inclusão Digital, de passagem pelo evento, comunicou aos ativistas que a pauta mudou. A pauta mudou, mas os movimentos sociais ativamente envolvidos não foram consultados. Quem resolve o problema da inclusão digital? Quem são os atores? Quem são os parceiros? Política pública ou filantropia? Estes debates vêm sendo enfrentados ao longo de quase 12 anos. Chegamos a um patamar em que escrevemos inclusão digital como direito do cidadão, como algo que deve ser objeto de ação do poder público. Que deve envolver do governo federal ao poder local e ter as comunidades como atores centrais. Durante os dias 27, 28 e 29 de novembro, na 11ª Oficina para a Inclusão Digital e Participação Social, em Porto Alegre, foram apontadas preocupações com o marco civil da internet que tramita no Congresso, o Plano Nacional de Banda Larga, que não decola, e as dificuldades das políticas de inclusão digital do governo federal, o futuro incerto dos CRCs, Centros de Recondicionamento de Computadores, do programa Pontos de Cultura e também do programa Telecentros BR. Oficinas práticas se debruçaram sobre soluções concretas e ações possíveis junto às comunidades. Em espaços disputados, nos preparamos para continuar fazendo nosso trabalho no movimento e nas comunidades para realizar a 12ª oficina no ano que vem. A atual crise entre os membros da sociedade civil, a Agência da Inclusão Digital e o Governo Federal é fato. A criação dos telecentros BR foi recebida com alegria no início do governo Dilma, justo por colocar sob a batuta de uma nova secretaria do Ministério das Comunicações, a de Inclusão Digital, todos os programas e iniciativas que estavam dispersos no governo. Mas a crise instalou-se. A relação entre os ativistas que tocam o projeto de inclusão digital e o Minicom é inexistente, pela falta de diálogo e de propostas de continuidade pactuadas com seus diversos parceiros de movimento social. Vimos numa construção conjunta com um governo democrático e popular. E a opção pela descontinuidade dos programas, e especialmente desse diálogo e parceria, é um retrocesso nas conquistas da participação social. As evidências do abandono são alarmantes. Os números oficiais e públicos de que dispomos sobre o programa Telecentro.br não são nada favoráveis. Nos 8.472 telecentros aprovados no edital que abriu o programa, apenas 1.193 unidades estão em funcionamento. 2.800 entregas foram feitas e não instaladas. E continuamos sem dados sobre a entrega e funcionamento de conexão. Durante a oficina, o mesmo representante do Minicom anunciou o recolhimento dos equipamentos que, depois de 2 anos de espera, permaneceram em caixas fechadas, impedindo os mesmos de serem montados em locais que deveriam funcionar os telecentros. O que seria um local inadequado quando o objetivo do programa é justamente chegar às regiões mais isoladas com uma possibilidade de conexão com o resto do mundo? Afirmamos veementemente, o recolhimento não tem sentido. É preciso retomar a relação de confiança entre governo e sociedade civil,
entregando os equipamentos às comunidades e permitindo que se apropriem deles, confiando que farão bom uso. Esse mesmo clima reflete também nos programas de formação de monitores, os multiplicadores da inclusão, anunciado o fim da rede de formação. O governo faz uma opção por substituir a formação em rede e contínua, solicitação antiga dos movimentos, por certificação online. Modelo de formação em rede, colocando o foco na confecção de projetos comunitários para serem aplicados nas pontas, com desdobramentos nas comunidades, superou as expectativas do programa. Articulou as entidades, fortaleceu a cidadania, empoderou agentes comunitários e promoveu a participação social a serviços do desenvolvimento local e de micro-redes territoriais. Também as iniciativas de capacitação técnica de jovens, baseadas no recondicionamento de computadores e destinação de resíduos eletroeletrônicos, que são articuladas em rede e se fortalecendo institucionalmente com vista à sua sustentabilidade. Compartilhando suas experiências, dando visibilidade às suas ações, captando recursos financeiros e parceiros para a sustentação econômica, as iniciativas dos CRCs estão estimulando a ampliação desses espaços. Porém, a desburocratização e legitimidade dos processos de seleção pública, bem como a contratação das entidades gestoras de iniciativas de recondicionamento de computadores, é fator fundamental para a sobrevivência financeira. Pelos impactos já comprovados que a apropriação ativa das tecnologias da informação e comunicação promove na sociedade, é imprescindível que a inclusão digital seja percebida como um direito humano fundamental, assim como a educação, a saúde e o trabalho. Já tivemos mostra de que para isso é preciso que ela seja um objeto de gestão colaborativa, envolvendo áreas técnicas e sociais do governo e de outro lado da sociedade civil. E sabendo que inclusão digital só faz sentido se viabiliza acesso ao conhecimento e promove a emancipação cidadã, produzindo sujeitos críticos e participativos, reforçamos ainda que é imperativo que tenhamos padrões abertos e licenças que promovam a colaboração e o compartilhamento por meio de uma plataforma em tecnologias livres. Ausência de um marco regulatório das relações entre Estado e sociedade civil contribui decisivamente para a construção de um ambiente de desconfiança num espaço que tradicionalmente foi marcado por relações de parceria e participação social. A opção por incluir oficialmente na temática da oficina a participação social não é por acaso. Nós entendemos que a inclusão digital não se faz sem participação social. O modelo de inclusão digital foi pensado e baseado na participação popular. Os conselhos gestores comunitários sempre foram meta de nossos movimentos. Enfim, nosso movimento permanente está dizendo: não vamos aceitar que políticas públicas pelas quais tanto lutamos sejam descontinuadas. Não vamos permitir que o governo democrático e popular deixe de ser uma alternativa para todos os ativistas dos movimentos sociais. Inclusão digital é a garantia de direito humano de acesso ao conhecimento para a qual a tecnologia e instrumentos queremos lisurar transparência e comunidades atendidas. Para nós, problemas e obstáculos não são motivos para desistir, mas sim desafios a serem vencidos, juntos com gente de cada região. Portanto, o nosso clamor por inclusão digital e participação social impõe-se, acima de tudo, como condição para uma sociedade mais justa e igualitária. A luta, certamente, continua e continuará.